É claro. Como sabe, não podemos colocar nosso plano em ação até a próxima primavera. Porém, me parece ser imprudente comprometer tamanha força em campos de guerra desconhecidos. Eu sei que você pode dizer o que provavelmente vamos encontrar, mas eu sinto que nós precisamos obter um conhecimento atual e mais amplo desses lugares e países. Que planejamos atacar? Estratégia e planejamento são tudo. A mente é um guerreiro melhor do que a espada. Minha intenção é enviar pequenos grupos de invasão e fazer prisioneiros que possam vir a nos fornecer informações vitais. Eu concordo que é muito sensato. E espero que considere a possibilidade de me deixar liderar um dos grupos de invasão.